Mais uma dica importante para vocês, hein, Santa. O que que acontece? Aqui a gente cortou o cantinho para fazer o canto, mas a gente tem essa coluna. Como é que eu faço aqui para fazer essa coluna? Vou te dar a dica agora. A gente encosta esse 45 graus aqui. E quando chegar aqui nesse cantinho, a gente vai marcar. Olha o que que acontece. Marquei aqui. Mas como é que faz para eu cortar o 45 graus invertido? Eu vou pegar daqui para cá, vou medir os 8. A Sandra tem 10, perdeu 2. Vou medir 8. Aí daqui eu vou marcar. Eu jogo os quadros aqui, marco daqui para cá 8 e faço a minha esquadrilha ao contrário. Aí vai ficar o 45 graus ao contrário. Eu marquei isso aqui que era da quina da coluna. Aqui está marcado que é a quina da coluna. Daqui para cá eu vou jogar 8. Eu vou jogar 8. Aí eu marco 8 aqui. Mas ela vai ser o contrário dessa aqui, porque ela vai jogar a ponta para cima, que vai estar recebendo a outra. Então eu jogo os quadros aqui, eu marco aqui onde está o 8 e depois eu vou marcar o 45 graus. Joguei o 45 graus e aqui eu vou cortar. Aqui, será? Eu vou ensinar para vocês o macete de serrar uma peça de gesso. A gente não precisa estar indo até o final com ela. Dá uma adiantada aqui nas pontas, adianta aqui. Aí o que que acontece aqui, ó? Ó, é só você fazer isso aqui, ó. Serrou, afundou um pouquinho, ó. Quebra ela. Aqui é o que vai levar lá. Então ela foi desbastada assim. Essa vai ser desbastada por dentro. Aí vai desbastada por dentro. Pra fazer também um 45 graus na peça. Pra quando a outra for chegar, vai fazer o acabamento de um bico a outro. Agora vamos fazer a colagem dela para você ver como é que vai ficar lá no teto. Colocamos gesso e colocamos gesso aqui. Aqui, ó, ó. Encostou, acerta as pontas. Tudo certo, calafeta aqui dentro. Fiz o corte ali, montei aquela. Aí vamos botar essa agora. Fizemos o risco aqui com lápis. Ó. Seguindo esse passo a passo aí, vocês vão fazer um excelente trabalho. Depois faz a limpeza, raspa, tira o excesso e passa um pincelzinho molhado, que isso aí vai ficar show de bola, valeu? Então é isso aí, galera. Se vocês quiserem aprender melhor sobre a limpeza, eu tenho um vídeo aí que eu ensino fazer a colocação da sanca e a limpeza, tirando o excesso de gesso, cola com pincel, fazendo uma limpeza melhor. Vou deixar o link na descrição, só ir lá, clicar e ver esse vídeo. Um abraço a todos.